A Adoração de Folclore agradece a quem está aqui presente e espero que gostem do que temos para vocês. É uma, é tipo uma reunião de família, para conviverem, para estarem aqui um bocadinho e espero que gostem. Eu acho que lá está tudo bem, mas pronto. Boa noite a todos. Antes de mais, queria agradecer o convite que foi dirigido à Junta de Freguesia. Quero cumprimentar o Sr. Rui Castro, que está aqui a representar a Câmara Municipal da Praia da Vitória, representar a Assembleia, os restantes membros representantes das outras instituições. Não tenho muito mais para dizer, deve estar muito cheio de fome. Mas quero dar os parabéns ao trabalho que vocês desenvolveram ao longo deste ano, um trabalho muito importante, porque cada vez mais é importante o trabalho desenvolvido em comunidade. E completei um ano de mandato. E uma das preocupações da Junta de Freguesia é passar por todas as instituições. E é o que a gente está a fazer, ainda não estamos aqui, mas vamos ter a oportunidade. E a mensagem que a Junta está a passar é essa mesmo, que é trabalho, mas levem um pouco do vosso trabalho para a nossa comunidade, que é muito importante. Porque a Vila Nova neste momento é uma freguesia muito fechada para si só. Estamos aqui na Casa do Povo, mas vocês podem ir para a sociedade, ou para o Clube da Bola, vocês podem se relacionar com todos, porque é muito importante esse tipo de intercâmbio. E é cada vez mais necessário. Resta-me só desejar os parabéns ao vosso trabalho, tem sido um trabalho excelente. O facto dessa sala estar aqui cheia de pessoas, não só pessoas do grupo, mas também familiares, é muito importante. E espero que os familiares também venham para o grupo e que vocês cresçam cada vez mais. Nessa época de Natal, queria desejar um bom Natal a todos e muita saúde. Obrigado. Boa noite a todos. Especial também ao trabalho desenvolvido pelos coordenadores, por todos os participantes no grupo e as duas famílias. Nós sabemos que a família é a base das associações culturais e sociais e muitas vezes são eles que nos dão força para continuar e trabalhar nestas associações. Em nome da Câmara Municipal de Praia da Vitória também, dizer que estamos disponíveis para continuar a colaborar convosco daquilo que entender e que julgue é necessário. Obrigado a todos e um bom vivo Natal e um feliz Natal a todos. Desta associação, desta Casa do Povo que tanto serve aqui a nossa comunidade, este grupo folclore também, e que leva até mais longe aquilo que são os ideais culturais da nossa gente, mas acima de tudo também fazer deste tempo, aproveitando também esta mensagem de alegria e de esperança, e deste convívio também um espaço onde possamos continuar a colaborar, como foi dito aqui pelo Sr. Presidente da Junta, muito bem, a colaborar e a participar para que estes momentos sejam momentos que nos fortaleçam cada vez mais nos ideais e nos projetos que todos nós temos, como associações ou como família também, que foi aqui sugerido. Por isso, neste ambiente de festa, de alegria, também continua esta mensagem de esperança que nos vem da nossa fé. Obrigado e um bom jantar para todos. Thank you.
aos imigrantes. De tudo um pouco ele filma para vocês que estão distantes. Bailinhos de carnaval, nosso melhor teatro popular, são filmados por um profissional que anda ao redor da ilha a filmar. Das festas tradicionais às touradas, de tudo um pouco ele vos mostra. DVDs com diversas marradas, festas locais que são nossas e vossas. Kiko Silva, RTA, artista da terceira para vocês. Kiko Silva, RTA, artista da terceira para vocês.